Nosso tema é sobre bruxismo em adultos. Me chamo Dr. José Carlos, médico, especialista em homeopatia, com pós-graduação em medicina psicossomática e psicoterapia breve integrada, que não são especialidades. Então vamos lá. O bruxismo é o ato involuntário de ranger ou apertar os dentes, mais comum à noite durante o sono, mas que também ocorre durante o dia em situações de estresse. O bruxismo é um distúrbio psicossomático multifatorial que, segundo a OMS, afeta cerca de 30% das pessoas no mundo e 40% no Brasil. As pessoas, normalmente, elas apresentam dores nos músculos da mastigação, na articulação temporomandibular, dores na face, na cabeça, no pescoço, nos ouvidos, zumbidos, desgaste dos dentes que podem apresentar trincas ou fraturas, bem como gengivite. As pessoas acordam cansadas, têm dificuldade de abrir a boca e dores ao mastigar os alimentos, estalos ao abrir e fechar a boca. O bruxismo ele tem um componente genético hereditário e as causas mais comuns são os fatores emocionais, que chegam a cerca de 70% nos adultos, que são as ansiedades, depressões e estresse. O estresse elevado do dia a dia pode ativar mais os conflitos internos e as pessoas terem dificuldade para lidar com as frustrações. Acabam acumulando medos, raivas, ressentimentos, e que isso acaba gerando, é como se fica mastigando essas situações e o corpo reage com o bruxismo. Outros fatores são a apneia noturna, uso excessivo de bebidas alcoólicas, cafeína, refluxo gastroesofágico. Vejo aqui a homeopatia a partir do remédio personalizado, de grande importância, pois ao equilibrar a neuroquímica e a função cerebral, vai ajudar na normalização do sono, no alívio da ansiedade, do medo, da raiva, do ressentimento, trazendo mais relaxamento à musculatura e ajuda a eliminar, a acalmar as dores. É essencial que o paciente busque um cirurgião dentista para avaliar e fazer todo o acompanhamento. A psicologia ela é importante, pois a psicoterapia vai ajudar a trabalhar os conflitos internos. E a fisioterapia e a fonoaudiologia serão importantes sempre que for necessário. Se gostaram desse vídeo, pode inscrever-se, dar seu like, compartilhar. Muito obrigado e até breve.